Você ouve agora Harmoniza Odonto com a doutora Yarima Valdraff. Bem-vindos a mais um episódio do quadro Harmoniza Odonto da Jovem Pan. No episódio de hoje vamos falar sobre bruxismo. O que é o bruxismo, por que ele é ocasionado, como tratar e quais os males que ele causa. Então, o bruxismo é o ato de ranger os dentes. Isso pode acontecer tanto de dia quanto de noite. É um ato involuntário. Normalmente está associado a fatores psicológicos, fatores que envolvam estresse, ansiedade e normalmente isso acontece então durante a noite quando o paciente está dormindo e é um ato inconsciente, como eu já comentei anteriormente. Os tratamentos para o bruxismo são a placa mio-relaxante, os mais comuns são a placa mio-relaxante, aquela plaquinha que normalmente ela é transparente, o paciente coloca para dormir ou quando está realizando alguma atividade que cause estresse. E também pode ser associado à toxina botulínica, o famoso Botox. Aquele mesmo que vocês usam, né, que vocês conhecem por tratar as ruguinhas por conta, né, dessa parte estética. Nós aplicamos na musculatura, nos músculos masséteres e nos músculos temporais para auxiliar fazendo o relaxamento da musculatura das regiões. Existem também diversos outros tratamentos, mas esses são os tratamentos mais comuns, mais utilizados pelo dentista. E se eu não tratar o bruxismo, o que isso vai me ocasionar? Então, começam a ocorrer diversos problemas dentários, principalmente os desgastes dentários, a oclusão, né, a mordida do paciente, ela acaba também sendo prejudicada. Tem toda a questão da musculatura e também da articulação que nós temos aqui nesta região que liga o nosso crânio, que liga a nossa mandíbula ao nosso crânio no caso. Começa a ocorrer um desgaste caso esse bruxismo ele persista e não seja tratado. Eu espero que eu tenha respondido algumas dúvidas e me acompanhem no próximo episódio do quadro Harmoniza Odonto. Você ouviu Harmoniza Odonto com a doutora Yarima Valdraff.